mídia. Onde é que nós estamos indo, rapaz? Último dia de missão aqui em Eloy Mendes, pela grande misericórdia de Deus. Irmão Redson aqui na direção, por grande misericórdia de Deus. Irmã Carol também na comunhão ali, ó, acompanhando sua esposa. A Estezinha também já na mesma comunhão, aprendendo que é bom servir a Deus. E a irmã Paula ali, ó, a irmã Boleira lá da Olambra, encheu os irmãos de goloseima ontem. Estamos aqui mais um dia na misericórdia de Deus. Honrar com o compromisso que Deus colocou em nossas mãos, por grande misericórdia de Deus. Glória a Deus, que Deus nos guarde em seu santo amor.
paz. Que entrada do sítio do Glória. Nossa, aqui tem um monte, né? Olha, belezinha. Esse é o lugar abençoado que Deus tem dado a graça de nós vir. Glória a Deus. Deus abençoe os irmãos.